Então, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Estamos aqui com mais um episódio do Ciência TMB. Meu nome é Rafael Moreira, sou apresentador aqui do programa. E hoje a gente tem um tema muito interessante e um convidado muito especial e especialista nessa área para tratar conosco, para enriquecer um pouco mais esse programa e todos os conteúdos que a gente tem produzido aqui para o conhecimento da comunidade do tênis de mesa no Brasil. E hoje a gente vai falar sobre os aspectos nutricionais do tênis de mesa, a importância da nutrição para praticantes do tênis de mesa, desde atletas que estejam ali na sua iniciação, quanto atletas de alto rendimento, o quanto ter uma boa alimentação pode afetar no teu desempenho no tênis de mesa. E o nosso convidado faz parte da nossa comunidade, é um mesa tenista de alto nível aí, é o professor Marcos Nascimento, graduado em nutrição, mestre em educação física, ambos pela Universidade Federal do Sergipe, e um dos melhores mesatenistas aí da região Nordeste, ele que é lá do estado do Sergipe. Então, desde já te agradeço, Marcos, por estar participando aqui, ter aceitado participar do nosso Ciência TMB. Deixo a palavra contigo, boa apresentação. Se você está vendo esse episódio pela primeira vez, o primeiro Ciência TMB, como funciona a nossa dinâmica? O nosso convidado vai fazer a apresentação dele sobre o tema, explicando todos os conceitos, toda a linha de raciocínio dele. E depois a gente vai para um bate-bola, onde eu vou poder fazer algumas perguntas e a gente vai aprofundar no tema para que você, possa sair desse episódio hoje, entendendo um pouquinho mais sobre a nutrição aplicada ao tênis de mesa. Então, mais uma vez, obrigado, Marcos. A bola está contigo. Pronto. Obrigadão, Rafael. Queria iniciar agradecendo, né, pelo convite de poder participar de um programa falando do esporte que eu tanto amo, né, pratico desde criança, né, é uma honra. E queria também dar meu bom dia, boa tarde, boa noite, né, a quem estiver assistindo aí, né, a gente não sabe o turno exatamente. E vou começar, né, com uma breve apresentação aqui. Pronto, pessoal. Vamos iniciar a nossa apresentação hoje, né? Criei um título aí um pouco sugestivo para vocês: Nutrição em Tênis de Mesa, uma união perfeita, mas ainda negligenciada, né? Acho que qualquer atleta, professor que estiver assistindo, acho que sabe meio do que a gente está falando, né? Se você pesquisar sobre a temática, na literatura a gente encontra pouca coisa, na prática a gente. O que é que nós atletas fazemos na prática também, né? A gente também faz, mas a gente sempre se pergunta, né? Não, isso aqui eu sei muitas vezes que não é a melhor opção, né? E aí, me apresentar um pouco para vocês. Sou o professor Marcos Nascimento, sou professor do curso de nutrição da Universidade Tiradentes, sou nutricionista clínico e esportivo em consultório, sou mestre na área da educação física e também participo do grupo de pesquisa do Laboratório de Estudos em Nutrição e Exercício, LENEX, da Universidade Federal do Sergipe. Tá, galerinha? E, pessoal, sobre o tênis de mesa, né? Eu acho que antes da alimentação, ela tem um papel de melhorar os aspectos do esporte, né? Mas antes da gente poder falar de como a alimentação é importante, eu acho que vale muito a pena a gente retomar o que é realmente o nosso esporte, do ponto de vista de quais são os benefícios do tênis de mesa, né? A alimentação, ela é secundária, né? Ela vai promover a melhora do tênis de mesa. Mas, como eu já havia comentado com o Rafael, né? O que é o tênis de mesa atualmente aqui no Brasil, na nossa região, a forma que ele é aplicado, né? Eu acho que se eu fosse falar em esporte como tênis de mesa, principalmente num período pandêmico como estamos hoje, né? E com tantos problemas de caráter psiquiátrico e psicológico, eu acho que o tênis de mesa ele vem como uma ferramenta primordial para melhorar os nossos aspectos sociais, né? Podendo também melhorar a nossa qualidade de vida, né? Então, acho que a prática do esporte em si, ela reúne bastante disso. E eu acho que esses aspectos sociais, eles não precisam começar com você adulto, né? Já na infância, de certa forma, é onde isso começa a se desenvolver. E nós temos trabalhos deixando bem claro, né, o quanto o tênis de mesa melhora a sua memória, seu poder de concentração, né? Eu sou professor, eu vejo na minha sala que muitas vezes não é o problema do conteúdo em si, né, mas um aluno que ele tem um certo problema na concentração, em ter um raciocínio mais rápido para desempenhar.
E o tênis de mesa, ele pode melhorar isso, né? O poder de memória, concentração, é algo que você usa para a sua vida, né? E começando na infância, então. E quando a gente trabalha com nutrição, eu particularmente por estar em consultório, não dá para fugir da composição corporal, né? Eu acho que o tênis de mesa, ele é uma forma de melhorar a composição corporal. Ele só não é aplicado para isso. Hoje em dia, a gente não está vendo as pessoas querendo emagrecer com tênis de mesa. Mas porque talvez não tenha alguém que fale que é possível emagrecer, alguém que recomende para você emagrecer. Mas, para mim, faz todo sentido que o tênis de mesa pode ser, sim, uma ferramenta em vez de uma simples caminhada, né? Nada contra a caminhada, mas as pessoas estão caminhando só, então elas poderiam jogar um tênis de mesa, poderia até ser mais eficiente, né? E falando que o tênis de mesa, né, para todo mundo que está vendo, nós temos categorias veteranos 60, 70, 80, né? A gente é um esporte para todos, inclusive a nível competitivo. E os trabalhos também têm mostrado a melhora da densidade óssea com a aplicação do tênis de mesa, né? Então eu sempre me pergunto, por que não aplicar isso? O que é mais fácil para o idoso? Ele entrar numa academia onde tem a musculação, muitas vezes aquele meio fitness, às vezes ele afasta a terceira idade de uma academia, de algum outro centro. E no tênis de mesa você pode ter algo lúdico, né? Algo mais divertido e que pode promover sim uma melhora dentro da terceira idade. E dentro do que eu coloco, né? Sempre esses fatores que eu estou mostrando a vocês, é o que eu coloco sempre na minha mente na hora que eu vou ajudar alguém no tocante à alimentação. Que a alimentação, para mim, é para melhorar tudo isso que eu estou mostrando na tela. É para melhorar seu aspecto social, sua função cognitiva, sua composição, sua densidade óssea. E não podemos esquecer dos grandes atletas, né? Que é outra questão que qualquer um que já foi a um campeonato já pode perceber que a alimentação não é tão legal, né? Acho que talvez a dinâmica de viagem também torne a coisa mais complicada. É, eu acho que o atleta de casa, ele consegue até se alimentar melhor, mas quando você viaja, você vai ter uma série de dificuldades aí. E o tênis de mesa, ele precisaria disso, né? E trazendo uma questão talvez até mais atual, por mais que você não queira perder peso, ou por mais que você não esteja perdendo peso e precise, se você pratica o tênis de mesa, né, você pode estar, na verdade, ganhando alguns anos aí na sua vida, né? Hoje em dia, a gente vive ainda num estereótipo muito de dificuldade em lidar com obesos, né? A gente chama um pouco de gordofobia. Mas veja que obesos com maior aptidão cardiorrespiratória têm risco de mortalidade e doença cardiovascular menor do que os indivíduos menos aptos. Então, veja, se você está acima do peso e pratica um esporte, pratica uma atividade, você já ganha alguns anos a mais de vida de maior qualidade, antes mesmo de perder peso. Então, por mais que você esteja acima do peso, eu acho que o nosso esporte, diferente do atletismo, diferente da ginástica rítmica, ele permite que você esteja acima do peso e você consiga praticar, e em alto nível também. E só por isso, só isso, já aumenta muito sua possibilidade de ter mais uns anos aí a crescer na sua vida, tá? E aí, o que é que nós temos no nosso esporte, né? Às vezes eu olho esses dados, eu acho que o professor Zagato pode até ter comentado, tem muito trabalho dele que eu coloquei, mas que, de certa forma, pela ciência, né? A gente vê que nem sempre a ciência é tão de acordo com a prática, mas que o tempo médio do rally de tênis de mesa, ele é de 4 segundos aí, 3,5 segundos, um tempo médio, com variações de 1 a 10 segundos, né? Essa seria a nosso caráter técnico. E o descanso entre os ralis varia de 8 a 20 segundos. Então, veja, nós temos uma modalidade um pouco curta, né? Um tempo de 4 segundos aí de um rali, com algumas variações técnicas, né? De até uns 10 segundos. E um descanso de 8 segundos a 20 segundos aí entre esses ralis, né? Só que quando a gente... Quem pratica tênis de mesa sabe que você já olha e olha para o seu jogo e fala, não, o meu jogo não é assim, né? Eu acho que meu jogo não dura só 3,5 segundos, né? O que é que pode estar interferindo? Primeiro que o nível do seu jogo e, além disso, o seu estilo de jogo, né? Os jogadores mais defensivos, eles têm um rally médio de 15 segundos, né? Então, imagina, você já triplica, né? Quadriplica o tempo se você é um jogador mais defensivo. E quando a gente vai falar em questão de gasto calórico, né? Aqui nós temos que 175 calorias, né? A cada 30 minutos aí para uma pessoa de 70 quilos. Então, veja, o que é 30 minutos jogando tênis de mesa? Acho que é um momento de diversão que passa que a gente nem percebe, né?
E aí, quando eu coloco nessa questão do emagrecimento, nossa, isso é muito aplicável para uma pessoa hoje em dia que queira perder peso de uma forma lúdica, é só 30 minutos isso que eu estou falando, né? Então, claro, uma hora e meia, né? Isso aí passa muito rápido. Chegando a 280 calorias nos tênis de maior intensidade. Então, para a galera que está assistindo, que tem um nível maior, que já consegue fazer os lançamentos, então você consegue atingir 280 calorias se fosse 30 minutos de lançamento, né? Claro que ninguém faz esses 30 minutos seguidos, mas no nível mais alto, onde você tem treinos de 4, 5 horas, você começa e consegue ter isso aí, né? E só para você ver o quanto que é desgastante. Então, de um lado, estou mostrando o quanto ele pode ajudar você simplesmente a ter um peso saudável, uma vida saudável, e do outro lado, o sufoco que o alto rendimento não passa, né? Que é nesses treinos de lançamento de bola, um gasto calórico bem relevante e que coloca em xeque que a nutrição poderia tornar tudo isso mais fácil, né? Na sua vida, tá? E aí, do ponto de vista de energia, né? Mas tentando ser bem direto para o tênis de mesa, né? O que é que você que talvez queira simplesmente fazer porque gosta, ou então porque quer emagrecer, ou então você que é do alto rendimento, poderia saber de onde vem a energia que você usa para o tênis de mesa, né? Só para você ter uma melhor noção da importância dessa alimentação. Primeiro, carboidrato e gordura, né? São dois nutrientes aí que a gente tem que contribuem para você praticar tênis de mesa. 96% dessa energia, ela é do tênis de mesa, né? Ela é usada no tênis de mesa, vem do carboidrato e da gordura. Então, se você for pensar, né, o que é que seria essa atividade leve e moderada? Ah, seria o seu saque, a sua encurtada, né, o seu efeito baixo, sua trocação de bola leve a moderada. Ele usa muito carboidrato e gordura, né? Mas nós temos aqueles momentos de alta intensidade no tênis de mesa, né, as finalizações, né, principalmente aqueles caneteiros que são mais, né, jogador de terceira bola, onde você pode precisar de uma alta intensidade porque é uma característica sua. E nesse nível de alta intensidade, nós usamos um composto que é a chamada fosfocreatina, tá? Então, podemos dizer que a maior parte da energia do tênis de mesa, ela vem da queima de gordura, então, assim, podemos dizer que ela ajudaria você no emagrecimento associado com carboidrato, mas que a fosfocreatina, ela, naqueles momentos de alta intensidade, é ela que predomina, né? E aí, parte do atleta, do estilo de jogo dele e do treinador, né? A depender dos treinamentos, qual das vias vai ser mais utilizada naquela hora. E aí tem algo muito interessante, né? Que sempre que se fala em tênis de mesa, que a gente coloca, tênis de mesa é assim. Sempre vem, ué, mas eu sempre penso que, mas será que o estilo de jogo não faz toda a diferença, né? Porque nós temos que o estilo de jogo do mesa tenista, ele é extremamente variável, né? E trazendo para vocês, enquanto nós podemos ver que carboidrato, gordura e fosfocreatina são os principais combustíveis para dar essa energia, tá? Então, para quem fica muito cansado nos seus treinos, né? Para quem não consegue fazer um treino de intensidade mais alta, eu olharia para isso, porque talvez seja o campo a ser melhorado para que você consiga fazer melhor o seu treinamento e até atingir seus objetivos, tá? E aí, vamos lá. Primeiramente, os indivíduos de estilo ofensivo, né? Quando a gente vai realmente trabalhar com essa questão, eles usam mais a fosfocreatina do que os de estilo around, segundo a ciência, né? E quando a gente vai ver, 13 a 20% da energia durante um drive vem da fosfocreatina, né? Então, assim, um jogador mais ofensivo, será que teria como eu melhorar esse aspecto aí da fosfocreatina nele, né? De certa forma. Então, aqui eu faço uma comparação, né? A gente vê aqui nossos grandes ídolos aí, né? Aparecendo. Que você vê esses dois extremos, né? Você vê o Malin jogar, você vê ali drive a todo momento, né? Você sabe que é um jogador que pode acabar dependendo mais de fosfocreatina. E quando você tem do outro lado o Sabe, que é mais around, você sabe que o carboidrato e a gordura já serve para ele, né? Não é um jogador de um caráter ofensivo tão grande assim. E isso, claro, no nível das pessoas de qualidade de vida, talvez não faça tanta diferença, né? Eu saber essa via energética. Mas no momento em que eu entro no alto nível, que eu tenho um atleta que você vai ver, não, tá, você tem Calderano aí que é extremamente ofensivo e vai ser porrada onde ele entrar na bola, aí faz uma diferença muito grande, né? Onde eu tenho no alto nível pessoas que não têm esse estilo de jogo do Calderano, você tem um Mizutani da vida, que você sabe que uma fosfocreatina, muitas vezes, apesar dele usar em certos momentos, mas não é o maior determinante dele no jogo, ele é muito mais around, tá? E
algumas outras comparações são com o estilo que a gente está vendo hoje em dia crescente, né, no mundo, que é o estilo defensivo, e a ciência trabalha o defensivo como o cato, né? Não seria o caneteiro bloqueador, né? Podemos dizer que está em extinção, né? A gente não considera defensivo, é mais um around. Mas o defensivo cato, nossa, esse cara vai ter um treco se ele não comer bem, né? Se ele realmente quer ganhar o jogo na jogada dele de ser cato, ele faz mais golpes em cada rally, né? Ele tem maior percepção de esforço durante o jogo. Então, perceba que você tem... Eu vejo que, às vezes, em alguns campeonatos brasileiros, eu vejo os meninos pequenos, cato, né? Já começando ali e tal, galera infantil. E ali é um esforço muito grande, é um vai e vem, fundo da mesa, volta para a mesa, né? E aí, o que é que... Será que tem como melhorar ele se ele se alimentar melhor, né? Já que ele escolheu o estilo de jogo talvez mais cansativo que a gente tenha, né? Talvez ele ganhe fácil de quem não entende o jogo dele. Talvez seja até rápido. Mas no momento que, se ele estiver em alto nível... E o cara, as pessoas vão estudar como jogar com cato, né? Sabe que não é passar estourando tudo. Aí vai ter rally longo, né? E aí, pelo cansaço que ele quer oferecer para o adversário, é o cansaço, mas ele acaba cansando antes se ele não estiver bem alimentado, né? Então, o tiro sai completamente pela culatra, tá? E nós vimos agora alguns estilos de jogo, né? Vimos a contribuição energética, que pode ser fosfocreatina, pode ser carboidrato e gordura, a depender do momento... que o estilo de jogo tem um estilo que usa mais um e outro que usa mais outro. E aí, no alto nível, isso é determinante. Tá? No alto nível, eu considero que o profissional que trabalha com alto nível, ele tem que ter essa noção. Nos níveis mais baixos, a gente deixa a pessoa escolher, né? Deixa, às vezes, ela secar, às vezes, atacar, defender. Mas, no alto nível, eu acho que é toda a diferença ali. Mas aí, trazendo agora, né? Por mais que não seja alto nível, talvez seja um nível mais baixo, eu estou começando o tênis de mesa, né? É, eu falei a vocês dos benefícios sociais, de memória, função cognitiva. Você pode ser um engenheiro que pensa mais rápido, um médico que opera melhor, se você consegue... Se você tem um tênis de mesa, talvez, né? Função cognitiva desenvolvida. Só que, será que você vai conseguir jogar e praticar o tênis de mesa bem comendo assim, né? Será que você vai... Será que não vai doer o joelho? Será que não vai doer o braço? Será que você vai conseguir agachar? Né? Isso coloca sempre em xeque até onde pode chegar o atleta que come bem, né? E nosso combustível é isso, né? Tudo que você fizer no tênis de mesa, ele vai vir disso, né? Na verdade, não deveria existir uma coisa sem outra, né? Eu posso dizer que é interligado, né? Completamente um atrás do outro, tá? E sobre esses nutrientes, né? Colocando bem para vocês, os nutrientes que você ingere, eles vão ajudar em tudo para o tênis de mesa, tá? Eles vão ampliar todos os benefícios que eu já citei, desde o sistema imune, que pode cair no alto nível, principalmente, onde os treinos são longos. Eu lembro que o Timo Boll teve uma época que ele não participou de um mundial porque estava gripado, né? Aí você vê, nossa, mas o Timo Boll gripado, por que não jogou, né? Não, é porque uma gripe para o Timo Boll tem um impacto muito diferente do que uma gripe para nós, né? Ele está uma gripe, e em certos momentos ele é uma porta de entrada para a bactéria se ele está com o sistema imune baixo. Então seria muito perigoso uma competição com um atleta nessa condição. Então são questões que no alto nível a gente coloca que são mais determinantes ainda, né? E hoje em dia com a pandemia, nossa, se praticar tênis de mesa, você está reforçando o seu sistema imune, né? Claro que com todos os cuidados. Fora a saúde mental, né? Acho que aqui a gente tem muito os meses do ano, né? Que são de prevenção de câncer, prevenção de suicídio, né? Então, quando a gente vê, nossa, o que é que tênis de mesa pode ajudar nesses meses? Tudo. Se o exercício ajuda na prevenção do câncer, o exercício ajuda a saúde mental, né? Então, qualquer campanha dessa, tênis de mesa poderia entrar, né? São os grandes benefícios dele. E sobre os nutrientes, só dando uma breve introdução para vocês, sem detalhar muito. São muitos, galera. Oh, são muitos. Nem eu que sou nutricionista, eu gosto de ficar falando deles assim, porque é muita coisa, né? Acho que eu sou do tipo mais prático, que deixa isso aqui para você aprender no primeiro período de nutrição, segundo, terceiro, quarto período de nutrição. E vamos para uma coisa um pouco mais prática, né? A gente sabe da importância dos nutrientes, né? Só que eu sei que o atleta ele não precisa saber de todos os nutrientes, né? E o que me motiva muito sobre a importância da nutrição para o tênis de mesa, né? Esse aqui eu acho que é o primeiro trabalho do nosso grupo de pesquisa, que avaliou a alimentação de tênis de mesa, esse é o primeiro estudo que analisou realmente, né? E o conhecimento sobre nutrição,
eles nos mostram que é o seguinte, né? Que essas vitaminas e minerais que eu falei para vocês, elas estão baixas nos mesotenistas, na alimentação dos mesotenistas. Então, todo aquele benefício que eu coloquei, que vai melhorar o sistema imune, vai melhorar a saúde óssea, vai dar crescimento, vai melhorar a função cognitiva, ele não vai ser realizado da forma otimizada com a falta desses nutrientes, né? E, claro, todos nós somos seres humanos. O que é que o mesotenista, segundo o nosso estudo, aparentemente gosta de comer, né? Ah, ele gosta de comer doce, né? Os adolescentes, né? Acho que todo mesotenista aí, criança, vai comer doce, né? Então, a gente tem um alto consumo de doces. E a gente vê que, como o tênis de mesa ele inicia na adolescência, uma importância muito grande de ensinar essa criança o que é uma fruta, né? O que é talvez um legume, né? Porque eles não sabem, né? Então, assim, por que é que eu vou comer alface se eu não sei que alface é bom, né? Eu acho que eu não comeria alface se eu não soubesse que faz bem. Eu acho que eu preferia um sorvete, né? Eu acho que essa é a cabeça da criança nessa hora, né? E o que é interessante nessa questão é que os adultos também não sabem muito sobre nutrição, tá? Nem o adolescente, mas nem o adulto não sabe muito. E os adolescentes acham que estão comendo bem. Veja, 92% dos adolescentes acham que tem uma alimentação boa ou excelente, que são os mesmos que comem muitos doces ao longo do dia, que não comem frutas. Então, veja que se você não sabe o que é, você acha que está fazendo certo. É uma tendência nossa. Não, eu acho que eu como bem. E aí, se isso não é passado para o adolescente, você tem aquele quadro que é mais complicado, que é você não come bem, mas acha que está comendo bem. Então, você não vai mudar nunca, se você acha que está bem, né? Então, 35% dos adultos considera ter uma alimentação ruim nesse nosso estudo. Então, a gente vê que um terço dos adultos não come bem, mas sabe que não come bem, né? Então, a gente tem dois cenários. O que não sabe que não come bem e continua comendo, e aquele que acha que come bem, mas não come, né? São dois cenários muito comuns aí. E eu entendo o porquê é que isso acontece de certa forma, né? Sou nutricionista, deixo muito claro para qualquer um que quiser ser ou quiser trabalhar com um sobre isso, ó. As pessoas, quando pensam no nutricionista, elas pensam nas pessoas que vão tirar o que a gente gosta, né? Então, que vão passar um plano restrito, que vai tirar o doce que a criança gosta, né? Na verdade. Às vezes você até começa, não, eu vou mudar, eu tenho competição, então eu vou emagrecer, vou melhorar meu drive. E na hora dá 2 semanas, tchau, né? 2 semanas você para tudo, né? Ou então passou a competição, você larga, passou a competição, só tem uma daqui a 1 mês, né? Então mais para frente eu volto para isso aí. E a gente tem que ficar com medo, né? Dessa coisa de dieta, né? Pô, o cara vai me obrigar a comer aquilo que eu não gosto, né? A gente tem esse problema na nutrição. Ah, só que a grande questão é que mesmo que você queira mudar, você vai ter que superar algumas barreiras. Eu diria que a primeira delas é a rotina. Trazendo para quem não é atleta mesmo de competição, eu sei que você trabalha, eu sei que você tem que pagar as contas, eu sei que tem 1.000 coisas para você fazer. O Rafael mesmo ali, eu sei que ele na mudança ele não vai estar tendo tempo ali na mudança para poder comer um prato de salada, uma fruta, né? A rotina atrapalha a mudança de hábito alimentar. Da mesma forma que os hábitos, né? Os hábitos e as preferências. Veja, todo dia você come aí cuscuz paulista lá, né? Então, cuscuz daqui nordestino pela manhã. E aí você, aquilo desde pequeno, você faz uma, come aquela banana no leite, né? Aquela vitamina de banana batida com leite e tal, a mãe fazia de manhã. E aí, assim, eu vou tirar isso de você. Quem sou eu, né? Eu sou nutricionista, mas não tenho esse poder de mexer nisso, que é algo tão importante para você, né? Então, eu acho que a nutrição, ela também teve que evoluir, ela está evoluindo, para entender quem manda não é o nutricionista, quem manda é quem segue, né? Então, não adianta eu passar o que você não vai seguir, tá? E quando a gente fala em criança, nossa, as preferências deles são aquelas de sempre, né? Os doces, os biscoitos, né? O fast food. E a gente tem que entender que essa é a preferência dele. Eu não posso, acho que é a pior forma, né? Até falar para Rafael aqui. Se eu chegasse, Rafael, para você e falasse bem assim: não pense num carro vermelho nesse momento, né? Eu acho que na sua cabeça acabou de passar um carro vermelho, independente da marca. Então, por que é que eu quero que a criança pare de comer doce ou o adulto pare de comer doce falando não coma doce, né? Eu acho que eu estou atraindo ele ao doce na hora que eu proíbo ele de comer doce, né?
Então, a melhor forma de mudar a alimentação é permitir a alimentação. Essa seria uma das formas que hoje em dia a gente tem trabalhado. E a gente sabe que tem o emocional e tem a força de vontade, né? Eu diria que o emocional... Nossa, como é que você fica em época de competição, né? Tem gente que talvez não consiga comer do nervosismo, da ansiedade. Tem gente que come muito em época de competição. A gente tem a força de vontade, né? Também, que é outro fator. E nós temos isso, né? A criação de alimentos bons, né? Então, talvez... foi criado o estereótipo de um alimento saudável, que é aquele alimento que todo atleta deve comer, é aquele alimento que emagrece. Às vezes as pessoas têm noção que dieta é isso. Eu estou em dieta, eu estou fazendo uma dieta, e agora eu vou render melhor. O grande problema é que quando você cria os alimentos bons, você cria os ruins. Você cria os ruins. E eu até me dá fome esse slide meu, né? Toda hora que eu olho para ele, chega a dar uma fome. Nossa, será que então se eu quiser ser um atleta que come bem, eu vou ter que abrir mão disso da tela? Então eu não quero ser esse atleta, né? É isso que eu acho que muitas pessoas vão sentir também. Se eu tenho que abrir mão, eu vou jogar e tô jogando. Mas se eu tiver aqui no nutricionista, eu vou ter que jogar e abrir mão disso, então eu prefiro só jogar. Eu vou só jogar, não vou no nutricionista, não. Só que a grande questão é, ninguém vai se ver livre disso. É impossível, eu acho, se ver livre disso. Né? E quais são os sentimentos que vêm para uma pessoa que pratica o esporte e pode se beneficiar da alimentação, mas acaba tendo problema com esse tipo de alimento? É a culpa, né? É a culpa, sentimento de que errou, de que não consegue seguir. Então, são algumas coisinhas que eu coloquei para vocês que realmente poderia atrapalhar a sua alimentação e poderia atrapalhar a sua ida a um nutricionista, que seria um cara que poderia lhe ajudar muito a melhorar a prática de tênis de mesa. Mas você não precisa se assustar, tá? É possível facilitar a sua vida. Então, como é que eu facilitaria a vida? Como é que eu faço com meus clientes? É o seguinte, galera, ó. Eu não falei de carboidrato que dá energia, né? Pra você, principalmente naquela galera que é mais around. Aí, come pão, macarrão, aveia, come fruta. São alimentos que muitos aqui assistindo vão gostar desses alimentos, né? Ah, não, mas aí eu... Pô, nossa, eu quero ganhar massa magra, eu tô cansando no treino e não tô me recuperando, meu ombro tá doendo depois, minhas pernas, naqueles treinos de deslocamento, de ficar agachado, elas queimam muito, né? Como é que eu me recupero? Ah, come leite, derivados e carnes. Você tendo isso na sua alimentação, você já consegue se recuperar, porque vamos ajudar no ganho de massa muscular e na recuperação. E aí quando a gente vai ver, tá, Marcos, e essa questão toda de doença, controle do peso? Aí a gente vai com calma, ver o que é de salada que você consegue ter e o que de fruta você consegue ter. Então, perceba, se você tiver pão e massas, frutas, leites, carnes e alguma salada que você consiga comer, o papel está feito. Não está tão complicado mais, não precisa ter tanta técnica, tanta estratégia estranha, né? É mais fácil do que a gente imagina e pode ser gostoso também, né? Então, criei um exemplo aqui, né? Isso aí era o Timobol. Vou tentar emagrecer esse fazer uma dieta para esse mini Timobol aí que eu coloquei. Vamos supor que você tem um atleta de 18 anos que ele está treinando tênis de mesa. Por mais que ele seja um aluno seu do colégio, que é muito bom, que vai jogar os jogos escolares, então a nível brasileiro, seleção, né? O que eu faria por esse atleta, né, João? O que é que João quer melhorar o desempenho? Aí veja, fiz uns cálculos, tá? E eu vi que a recomendação dele, treinando tênis de mesa 3 vezes na semana, então jogador de nível bem moderado, não é profissional, mas ele gasta 2.200 e alguma coisa calorias. Tá? E ele falou, Marcos, eu quero melhorar o desempenho. Como é que seria a alimentação para João? Né? Percebam, uma vitamina de banana com aveia e mamão, uma salada de fruta com iogurte e um ovo mexido, frango, arroz, feijão, uma salada, um sanduíche de tarde de frango com as 6 castanhas aí para complementar. Um jantar com a mandioca aí, 2 pedaços, com um pedaço de carne do sol. E uva, uma uva aí para aquele comer antes de dormir. Então vocês vejam que não é nada mirabolante. Claro que tá bonitão o prato, né? Não sei se você vai conseguir organizar tão bonito como essas fotos. Mas veja, são alimentos que as pessoas têm no dia a dia delas, né? Não preciso enfeitar muito. E quando eu vou trabalhar com atleta,
né? É que eu começo a ver algumas coisinhas a mais, que aí realmente eu quero ouro também, né? Eu fui atleta, pratico ainda, e assim, eu sou um pouco ambicioso pelo ouro, né? Então eu penso que meu atleta também veio para mim porque ele quer ouro, né? Então eu nessa hora também sou um pouco mais audacioso, né? Então assim, hidratação é algo que eu não que eu preconizo, tá? Se fosse ser bem direto, abaixo de 1 hora, meio litro de água no mínimo. Se for treino de até 1 hora, meio litro de água. Passou de 1 hora, água e eu acrescento um suplemento. Atleta ficar sem esse suplemento treinando 2, 3 horas seguidas, eu acho que vai ter queda de desempenho aí e eu posso fazer ele dar mais drive, mais deslocamento e ajudar o treinador, né? Inclusive a conseguir fazer um treino bem melhor. Então, hidratação é algo que eu particularmente preconizo e a gente pode usar água de coco, essas bebidas esportivas, né? Os isotônicos, o gel de carboidrato a gente tem. Então, tudo isso eu me posiciono de acordo com a rotina do meu atleta, tá? Só que, assim, falando em crianças, o que a gente encontra muito é isso, né? Pelo menos quando eu vejo algumas competições, eu não vejo esses suplementos, que seriam os melhores, mas eu vejo as bebidas açucaradas, os refrigerantes e o suco de caixinha, né? E isso não está contribuindo para melhora assim tão otimizada do desempenho como esses outros, né? Então são substituições que a gente consegue fazer. E pré-treino, nossa, pré-treino, né? Acho que o pessoal se preocupa muito com o que comer antes de treinar, antes de jogar, né? Colocaria, pessoal, assim, 1 hora antes é o período, acho que ideal, pelo menos 1 hora antes, tá? Seria o período ideal. E assim, opções, galera, ó. Fruta com aveia e mel você pode botar. Botei aqui o mamão, né? A banana também é uma ótima opção. Sanduíche, ou então a famosa tapioca com um copo de suco, você pode fazer também, né? Então, pão, queijo, pode botar frango aí no pão, né? Se não gostar de salada, também pode fazer. E o iogurte com aveia e alguma fruta. Então, assim, são opções bem práticas que a gente tem para antes de treinar, né? Se você quiser fazer um lanchezinho antes de treinar. E quando a gente entra, até o próprio açaí, né? Pode ser uma opção, né? Os meninos pequenos gostam do açaí, né? É gostoso, vai dar muita energia. E são opções que eu acho que não são tão difíceis, né, da gente ter. E quando a gente fala do pós-treino, aí vem essa belezura toda, tá? Veja, é ovo, é macarrão, é carne, é frango, é omelete, pode ter arroz, pode ter feijão, pode ter também as raízes, né? Então eu colocaria assim: quando você terminar de treinar, come até 2 horas depois do treino, tá? Até 2 horas é o ideal. E você vai juntar uma fonte de carbo com a fonte de proteína, né? Você vai juntar esses dois, então você vai ter batata doce, cuscuz, mandioca, banana da terra, tapioca, macarrão, arroz, qualquer uma dessas opções, com carne, frango, ovo, peixe, soja, lentilha. Para os vegetarianos, né? Hoje em dia, vegetarianismo também eu tenho recebido alguns clientes que começaram a adotar. E você vê que também é uma refeição comum. A gente vai usar suplementos, realmente, atleta que treina 3 vezes no dia, nossa. Talvez a alimentação, ele não tenha fome, ele não tenha tempo de preparar, né? Se você treina 2, 3 vezes no dia. Então, assim, aí eu suplemento. Aí eu procuro usar algum tipo de suplemento. Mas até lá, eu sou da First Food Philosophy, né? First Food Philosophy, que é primeiro o alimento, né? Quando o alimento não é possível, não é viável, a gente suplementa. A gente não suplementa antes de tentar fazer algo usando comida, tá? De verdade. E aí, quais são os suplementos que eu usaria, né? Agora eu tô falando já de um nível um pouco mais alto de desempenho, né? Eu acho que a galera, antigamente eu diria que isso aí seria pelo menos rating E para cima, né? Rating DE para cima, galera do B, rating A, né? Acho que com certeza precisaria muito mais disso, né? A nível rank CBTM, que seria o seguinte, ó, tem cafeína, tem. É isso porque eu falo que são treinos que eu imagino que o treinador vai tirar couro muito, desempenhar e ganhar ouro aí pro brasileiro, são atletas patrocinados, jogos regionais, né? Atletas de jogos regionais. Então, assim, cafeína, sim, pode ser utilizada, tá? Eu utilizaria, procuraria, se eu tivesse um atleta que tolerasse bem, claro. A gente tem que fazer o teste sempre antes da competição, tá? Então, nunca testar um suplemento no dia, porque vai que dá uma dor de barriga, dá alguma coisa, e aí prejudica. Então, a cafeína seria um. Só que quem toma café tem menos efeito, tá? É uma coisa que eu deixo bem claro. A gente tem café, uma das bebidas mais consumidas no Brasil. E a gente tem que, se você tomar muito café, a cafeína ela faz menos efeito, tá? A creatina, só eu acho que creatina, sim. Se o cara faz tênis de mesa e musculação, sim.
Se ele faz só tênis de mesa, eu acho que eu tentaria ele sendo ofensivo. Ofensivo, assim, eu sei que todo mundo dá driver, mas eu realmente teria uma cautela, que eu não sei se o around ali, o cara tem um jogo às vezes muito mais mental, né? O tênis de mesa permite que a gente faça isso, ser muito técnico, né? Saca bem, já ganha o ponto quase todo no saque, porque a bola vem boa. Então, assim, eu diria que se o treinador falasse, não, eu tô fazendo um treinando muito ataque aí, tem muita estratégia de ataque, aí eu não, tá bom então. Então a gente pode tentar usar essa creatina. Né? Seria uma tentativa minha, um pensamento meu. Proteínas. Ó, quando ele não come bem carne, frango, ovo, tá? Normalmente, se o atleta consegue ter carne, frango, ovo bem legal, eu acredito que não precisaria suplementar. Mas, nossa, tem atleta que tem rotina, né? O Rafael deve ter passado por isso, que é treino e estudar, treino e ver aula, treino e ver aula. Então, assim, não tem como você parar e comer bem aí. Você chega de noite com sono, né? Então, uma proteína é melhor do que você comer uma coxinha, um hambúrguer, alguma coisa, né? Então, você vai lá e faz um shake e já tomaria. E durante os treinos, né, treinos mais longos, né, imagino que treinos que passe de 1 hora, que eu acho que é muito comum no alto nível, usar, assim, suplementos de carboidrato, ou então repositores isotônicos, né, para que o atleta chegue no treino pelo menos com o nível mais alto que for possível, né, que ele não fadigue antes, né, não fique jogado lá no chão, no intervalo, né, para que ele possa estar sempre mais ativo, tá? Mas deixando claro que nenhum desses suplementos que eu pensei, né? Por que que eu coloquei assim, suplementos com potencial de melhorar a performance no tênis de mesa? É porque eles não são testados no tênis de mesa, entendeu? Eu falei potencial efeito, porque eu não tenho um estudo para dizer que alguém usou creatina no tênis de mesa, usou cafeína no tênis de mesa, eu não tenho uma evidência para dizer. Eu digo assim, Marcos, nutricionista, tem no bolso as táticas dele e ele aplica, né? No máximo, você fica igual. Piorar se não piora. Então, eu percebo que a gente chama de, é uma assimetria convidativa, né? Se você não usar, você fica igual, mas se você usar, você pode melhorar, né? Então, eu dou essa arriscada na probabilidade, tá? E, ó, sobre o paradesporto, né? Acho que não tem como. Eu acho que eu gosto de falar do esporte e eu tenho que incluir paradesporto de fato, né? São os grandes, eu acho que são campeões, são super-heróis, na verdade. E o que acontece? A gente tem que ter o nutricionista, ele realmente, agora, ele tem que ter uma noção realmente do paradesporto em si, que tem que ter cuidado com quando foi essa lesão, é uma lesão mais recente, se for lesionado medular, é lesão mais antiga. Porque como talvez tenha menos área sendo movimentada durante o jogo, e talvez ele tenha que reduzir a quantidade calórica que ele está comendo. Se ele continuar comendo de antes, talvez ele possa engordar, tá? E aí a gente já atrela não só ao peso e ao desempenho, mas à saúde do atleta. Então, talvez seja necessária uma adaptação em relação a quantas calorias esse atleta que pode ter uma menor mobilidade está comendo, né? Essa seria uma atenção que eu teria bastante no paradesporto, tá? Inclusive, lesionados medulares, né? Eles usam 60 a 70% da massa muscular total durante a propulsão da cadeira. Então veja que é menos, né? Você não tem a mesma utilização, né? Então isso já me leva a crer que o gasto calórico ele pode ser menor, apesar que nós não temos também tantos estudos que conseguiram me garantir isso, né? Mas já eles já jogam essa hipótese, de certa forma. E quanto maior o tempo de lesão, maior o percentual de gordura. Isso é o que é comum. Tá? Então, aqueles que se lesionaram mais recentemente, você consegue tratar, se você pegar no início, né? Aquele atendimento precoce é sempre melhor, né? E aí, quando você coloca, não, é muito tempo de lesão, aí você já pega o atleta no nível de gordura mais alto, né? Então, precisa do nutricionista muito, muito para desporto, eu considero assim, você faz grandes campeões e com grande vantagem como nutricionista no paradesporto, de fato. E aí nós temos que, quando veja só, o cara precisa de vitaminas e minerais comendo menos. Esse é o desafio. E a gente usa suplemento de vitamina nessa galera quando eles, de fato, não conseguem comer o ideal. Né? A gente usa alguns suplementos de vitamina, porque, ó, não gosto de fruta, gente. Então, usa essa cápsula aqui, né? A gente tem que respeitar bastante o hábito dos atletas em geral.
E eu não consigo... a gente tem que ter muita empatia, né, também. O cara pode não querer comer porque tá triste. A gente não sabe como é que ele lida com o paradesporto, né? E as pessoas, a gente sabe como as pessoas lidam, né? A gente vê Olimpíada e, e as competições paralímpicas, né? A atenção, tudo aquilo. Então, assim, eu acho que a gente tá melhorando, mas tem que levar em consideração o emocional desses atletas, né? Então, ter essa empatia na hora da abordagem, tá? E, inclusive, né, nós temos aí a categoria que usa, na verdade, os amputados. É até importante, né, olhar qual é a altura da amputação, tá? Porque eles vão exigir muito da outra perna, caso seja a perna direita. Daí ele vai exigir uma sobrecarga na perna esquerda para ele conseguir fazer as jogadas, né? E durante essa sobrecarga, ele vai ter esforço. Inclusive, o uso de muletas, ele aumenta o esforço do atleta. Então, perceba que é você entrar na cabeça do para-atleta e ver essas alterações que estão acontecendo, né? Então, eu considero que a nutrição aqui, se você não, se esse para-atleta que teve alguma amputação parcial ou total, ele tiver um consumo calórico muito baixo também. Não é só o alto que vai gerar ganho de peso, que é o problema, mas o baixo, ele vai perder mais massa muscular. Então, ele está com menos um membro e vai depletar a massa muscular do outro, que é quem sustenta, né? Perceba aqui que situação complicada. A fadiga precoce, né? Ele usa a muleta, que tem mais esforço físico, e a perda da densidade óssea, né? Que aí vai causar mais lesões, que não é o que a gente quer. Então, dentro do paradesporto, eu acho que a nutrição ainda ela vem a resolver vários problemas de risco que esses atletas podem ter. E na hidratação, a ciência mostra que os lesionados medulares, eles têm prejuízo na termorregulação. O que é isso? Eles têm dificuldade em regular a temperatura. Então, isso é um perigo, porque, veja, se ele tem menor fluxo de sangue para as áreas abaixo da lesão, ele teve a lesão, abaixo da lesão tem menos sangue e produz menos suor. Se produz menos suor, o risco dele ter a temperatura lá em cima é mais alto, entendeu? Dele ter um problema por causa da temperatura alta. Então, no caso desse lesão, maior risco de hipertermia, na verdade, né? E a queda do desempenho. Então, são pequenos pontos que a gente avalia, que é como se fosse assim o alvo de uma intervenção nutricional, que já vai contribuir muito com a melhora da saúde do próprio atleta, né? E até que ele consiga desempenhar mais, né? E aí monitorar a cor da urina, né? É algo fundamental aí para esse tipo de atleta, a cor da urina dele. Atleta que tiver sonda vesical, evitar infecção urinária. Então, se você bebe uma quantidade de água legal, você já evita infecção urinária, que é um problema que pode ser recorrente nesse tipo de atleta, tá? E nós temos que, além da hidratação, eles sofrem de uma reprogramação do osmotato, né? O que é que seria isso? É como se os níveis de sódio desses atletas, o que for normal para eles, é muito. Eles tendem a ter uma queda nos níveis de sódio no decorrer da vida. E essa queda a gente chama de hiponatremia e que gera sintomas neurológicos. Então, assim, como ele tem uma tendência a ter uma queda nos níveis de sódio, essas bebidas isotônicas, como um exemplo, Gatorade, Powerade, elas têm um sódio que ajuda nessa regulação. Então, você colocar um para-atleta que ele vai desempenhar um treinamento de 2 horas e ele tá ali, tá dando o máximo dele, e ele não bebe água bem, ou então bebe só água, talvez ele tenha uma queda no nível de sódio. E aí você seria interessante repor o sódio também, né? Para ele ter água e sódio juntos ali em níveis adequados. Então, são pequenas coisas que realmente fazem do paradesporto uma área linda, bela e que merece uma atenção especial ali, né? Por diante dessas complicações, tá? Então, para a gente ir finalizando, outras considerações que eu colocaria são: na saúde óssea do para-atleta, menor exposição à luz solar, ele tem a pele sensível nas áreas paralisadas, né? Então eles usam roupas longas, né? O esporte tênis de mesa, ele é indoor, então assim, você está protegido ali dos raios solares, mas que ajudariam na vitamina D, né? Então ele tem um risco de osteoporose sublesional, osteoporose abaixo da área, né? Então, nossa, suplementar vitamina D, se for o caso, né? Daí coloca, o nutricionista ele vai estar colado no atleta nessas horas. Cálcio e
Na dúvida, a gente tem que colocar algumas vitaminas e minerais. Eu, particularmente, não tenho receio para evitar essas infecções, né? Que muitas vezes são recorrentes, a depender da categoria do atleta, né? Intestino preso também é muito comum. E ter cuidado com essa coisa de viajar, independente se é para desporto ou não, né? Porque na viagem você, às vezes, aterriza no lugar que você, nossa, né? Não gosto da comida daqui, não tenho o que eu gosto, né? Então, a orientação nutricional para viagens, eu acho ela fundamental, tá? E aí, mostrar para vocês aqui também, né? Aqui é um atleta que eu trabalho ele junto com os treinadores do ciclismo. Esse aqui é o Paulinho. Paulinho, ele teve uma amputação, né? Ele tem uma amputação aí na perna direita dele, e ele é ciclista, tá? E ele é ciclista, ele gosta da estrada, mas ele é muito bom no mountain bike também. A gente já fez um planejamento com ele, inclusive para uma prova que é o Brazil Ride, prova muito famosa do mountain bike, que são 7 dias seguidos de prova com altitude, inclusive, né? Então, alimentação em cima do Paulinho aí. Conversei com ele, usei coisas que ele gosta, macarrão, cuscuz, mandioca, nas quantidades que ele até. Marcos, estou cheio, não. Então, se tá cheio, não come mais. Mas assim, tinha prova que era de 10 horas, né, pedalando, né? Então, assim, suplemento, castanha, uva passa. Então, toda essa assessoria, o Paulinho é uma prova que não é do paradesporto, e ele completou a prova enquanto outros que não eram do paradesporto não completaram. Então, veja, né, a situação que a gente tem, né? Que é a superação é máxima no esporte. A gente não tem limite no esporte, né? Mas a gente só vai conseguir atingir o melhor do esporte quando a gente tiver uma equipe que entenda, que queira, que goste disso aí, né? E aí aqui só para a gente fechando, aqui é um trabalho do nosso grupo de pesquisa aí que em 8 meses de acompanhamento a gente melhorou a ingestão de frutas, verduras, água, número de refeições e massa magra em atletas adolescentes e adultos, né? Foi publicado na revista Nutrients, na Suíça. E, veja, são 8 meses, né? Então, assim, a gente melhorou. Mas o que é melhorar? É você só comer uma fruta e agora tá comendo três. Não é você sair de uma para se entupir de fruta o dia todo. As pessoas não mudam do dia para o outro, né? Não, eu não gosto de beber água no treino. Pronto, daqui a 2 meses você está tomando 2 copos de 200 ml intervalado, né? É aos poucos que a gente faz isso. E não de vez. Então, aqui também... No mesmo programa que a gente criou aqui na universidade, na época do mestrado, nós atendemos para atletas também, os quais melhoraram a ingestão de carboidrato, reduziram gordura saturada, que era um probleminha, em para atletas também. Então, assim, é possível, né? É possível trabalhar com para desporto, é possível trabalhar com atleta de alto rendimento, só que só o treino não vai dar para ele, aparentemente. Não vai usar o máximo que o atleta pode fazer. Eu acho que tanto o atleta olímpico como o paralímpico, eles têm muito a oferecer, só que a gente não consegue exigir deles. É isso que eu sinto. A gente acaba, o atleta ele começa a ter lesão, começa a ter problema, ele tem um emocional afetado, e isso mostra que o trabalho não está sendo feito no seu nível ótimo, né? Então, quanto mais profissionais da saúde a gente tem mesclando isso, tá? Melhor vai ser, tá bom? E aí, gostaria de finalizar a apresentação, agradecer mais uma vez a Rafael, a CBTM, aí toda a equipe, né? E dizer que tudo isso que a gente fala, né, tudo por amor ao esporte, né? Eu acho que toda a equipe, toda a confederação tem pessoas que amam o esporte e estão ali e se disponibilizam a tentar disseminar, massificar, seja no alto rendimento, seja no rendimento mais baixo. Mas o importante é que o esporte ele é muito mais do que as medalhas de ouro. Tá bom, galerinha? E é isso. Muito boa apresentação. Obrigado, Marcos. Eu particularmente aprendi bastante, né? Eu sou formado em educação física, então a gente tem, acho que eu tive uma matéria de nutrição que foi muito boa, mas dentro da grade do curso é muito pouco, né? Então você tem que ficar resgatando esses fundamentos. Porque nós, como treinadores, como professores, nós nunca vamos, né, prescrever dieta. A gente nunca vai falar o que o atleta deve ok, quanto ele deve ingerir. Mas é bem importante que a gente tenha conhecimento desses, né, dessas informações para que a gente possa instruir pelo menos no básico, né? Aquilo quando não há, né, muitos clubes não vão ter um nutricionista ali à disposição, então pelo menos que o básico a gente possa saber e fazer bem feito ali dentro da nossa possibilidade.
Então, agora a gente vai para o segundo ponto, que para a segunda parte do programa aqui do Ciência TMB, que é um bate-bola mesmo. Eu anotei algumas coisas aqui. Só lembrando a você que está assistindo que esse programa é gravado. Então, se você está escrevendo perguntas aqui no chat, como é gravado, a gente não consegue responder. Mas se você tiver alguma pergunta ou alguma sugestão, coloca aqui nos comentários embaixo do vídeo, que depois a gente consegue ler e responder da melhor maneira possível, ou se for uma sugestão de programa, a gente consegue pensar para os próximos episódios, tá? Então, como eu falei lá, meu, fantástico, porque de acordo com nós que estamos há bastante tempo aí no tênis de mesa, você vai falando algumas coisas, aí você vai batendo, vai linkando com o que você já viveu, né? Ah, isso aqui, poxa. É, não, é verdade, isso aqui, não. Então, muita coisa bateu, eu tenho certeza quem está assistindo também. E aí, logo no começo, você estava falando sobre a importância, eu coloquei aqui, anotei aqui meu exemplo, que eu sempre falo, já falei para algumas pessoas, até acho que alguns dos meus atletas, que as duas partidas, os dois jogos mais importantes que eu teria na minha carreira, que eu tive na minha carreira, que poderiam me dá coisas que eu não tive. Eu tive mal-estar durante o jogo, muito provavelmente por falta de ingestão, por tá ali tão compenetrado no jogo ou no que eu ia ter que jogar. E nessas duas competições eu tinha feito jogos antes desses jogos, né, que eu ia fazer, que os dois jogos, tipo, eu tava na frente e eu passei mal. Né, passei mal assim de, meu, ter que parar e beber alguma bebida açucarada para conseguir repor. Mas eu sei que aquilo me afetou muito negativamente nos jogos. Então, se eu talvez tivesse esse conhecimento lá atrás, eu poderia de fato ter ganho aquelas partidas e ali ter alcançado alguns resultados melhores que iriam implicar em outras coisas na minha carreira. Então, eu sempre lembro disso, por isso eu considero assim, meu, eu precisava ter esses conhecimentos. Eu já era um atleta de um bom nível, assim. Esses dois jogos eu tinha 16, 17 anos. Então, eu bem sei o que uma. Não tá atento a esses aspectos acaba implicando para o nosso jogo, principalmente ali no mais alto nível. E aí, como eu falei, né, eu anotei aqui a falta de conhecimento sobre a nutrição. E aí eu vou mesclar, aí você pode comentar um pouco, esclarecer melhor. Sobre a cultura do tênis de mesa, né? Ou pelo menos dos nossos eventos. Então, por exemplo, essa falta de conhecimento, com certeza, você mostrou o estudo, né? Você tem dado científico para falar, meu, os adolescentes, a turma que joga tênis de mesa, imagina que come bem, mas está ali comendo doce, está ali comendo uma série de coisas que, para um atleta, né? Para alguém que está fazendo uma atividade física, não são corretas. E aí, quando a gente vai para as competições. E aí não é uma crítica, né? Porque, enfim, às vezes os organizadores do evento também não têm essa noção do que precisa ser oferecido lá, ou mesmo que eles tenham, o local não oferece. A maioria das competições que a gente vai, né? Tanto aqui no meu estado ou em outras nas nacionais, o que tem para comer ali perto? É pastel, é coxinha, é o refrigerante, é só porcaria, então você acaba. Se você não leva, né, você acaba ficando ali de mãos atadas, tem que acabar comendo aquilo mesmo. Então, por isso que eu acho que esse programa aqui, esse episódio vai ser muito rico para quem quiser absorver e realmente aplicar esses conhecimentos que você está passando, né? Rafa, e nessa fala, né? Acho que a gente que participou das competições, a gente vem uma. Tem coisas assim, né? Que eu sempre fui fã, assim, a equipe de Santos sempre foi muito forte, né? Uma equipe bastante forte. E eu lembro de uma cena, cara, não sei se ele tava por Santos na época, mas foi tipo o Danilo Toma, ele joga muito e ele tava comendo um McDonald's antes de jogar. E assim, aí eu já estudava nutrição, falei, nossa, mas. Cara, no nível que vai ter, talvez um 3x2, e talvez você já tenha vindo de um 3x2 antes, né? Você colocar um McDonald's, e assim, em vez de tomar água, você tá tomando refrigerante, aquilo ali pesa na barriga de uma forma que vai demorar muito a digerir, muito. Seu jogo é daqui a 10 minutos, não dá tempo de você usar nada daquilo, entendeu? E assim, ele vai lá e jogou bem, mas assim,
Você já nota que, nossa, se ele conseguir jogar bem assim, ele jogaria muito melhor, né? Então, assim, nós temos atletas muito bons, né? Eu já vi jogo do Rafael contra Nicolas, às vezes um jogão, 3-2, dentre vários, o Nicolas que era do Palmeiras lá, jogos, nossa, 3-2, muito rali, mas assim, ali era uma semifinal, né? Então, veja, às vezes é uma quarta de final difícil, você ainda tem mais dois, às vezes sua chave é difícil, então, assim. Eu mesmo considero que esse patamar quarta de final, eu acho que todo atleta coloca, não, tem que ganhar, porque aí vem uma medalha no peito já, né? E uma pontuação maior. Mas a gente pensa, nossa, você tá nas quartas, você passou por uma chave que tinha mais três atletas, então você já tem um desgaste. E quando você tá numa semifinal, que eu acho que tá muito perto do objetivo, eu acho que aí qualquer detalhe é toda a diferença, qualquer mínimo detalhe, né? Porque você. Eu tenho muito receio assim, quando eu vejo um atleta dar 3-0, daí ele vai para semi, nossa, que bom que ele deu 3-0 e foi para semi, que ele não jogou 5 sets, entendeu? Ele jogou 3, né? Então assim, por mais que seja 11-9, 11-9, 11-9, é menos movimento, é menos tudo, é menos medo, porque na hora se você pensar um pouco na psicologia do esporte, o 10-10 é cansativo. O 10-10 é cansativo. Você pegar um saque no 10-10 é cansativo mentalmente, né? E aí, quando você termina aquele jogo, nossa, a mente tá recuperando, é você, semifinal, Rafael e não sei quem, né? E aí, cadê aquela energia do cérebro agora? Quando você vê, você tomou 3-0 e acabou a semifinal. Você não mal viu o que aconteceu. Pô, mas joguei tão bem e agora joguei tão mal. É isso, a gente não descansa, né? Então, assim, cada jogo é uma final. Então, cada jogo, às vezes, é uma bebida nova, é uma reidratação. Às vezes, a gente sabe que. Pô, a gente troca de camisa no ginásio, a gente vê o estado da camisa. Aquilo ali é água que. Aquela quantidade de água da camisa é o que você teria que beber. Perfeitamente. Aí, se você pesar ela, se pesar não, mas se você conseguir se espremer e medir o ml, você mais do que o desse, era o que você tinha que repor. Então imagina a importância, né? Como se, nossa, eu tiro a camisa, espremo e vou tomar um refrigerante, né? Então veja, para jogar depois, né? E aí muitas vezes o jogo é 2 horas depois. E aí você tá lá com seu refrigerante, não, já bebi alguma coisa, né? Então, assim, a gente vê que temos atletas muito bons, mas que a gente vê muita oscilação. Não sei se você já sentiu em colegas seus ou até em você mesmo, que às vezes você perde confiança porque você sabe que você tá treinado, mas você sabe que acontecem coisas inexplicáveis no jogo. Você, eu perdi, mas eu perdi porque a cabeça não foi, o braço não foi, né? Tava nervoso, às vezes também tava cansado, não tinha energia para gastar. Então, assim, o tênis de mesa, por ser individual, a gente fica às vezes se perguntando: nossa, como é que eu perdi aquele jogo? Joguei tão bem no início, né? Ele tem muita reviravolta. E essa reviravolta mostra que, às vezes, é um cuidado, sim, com a alimentação, que você, infelizmente, no decorrer da competição, você vai caindo. Sim. Você vai caindo. Não, isso é muito verdade, como você deu o exemplo aí do Danilo, tal, e que eu também já fiz isso várias vezes. Meu, vai ter que jogar daqui a pouco. Não, o que tem aqui? Coxinha, pastel, qualquer coisa, vai, mete bronca e vai para o próximo jogo, infelizmente. E aí, às vezes, você acaba até ganhando. Aí, qual o problema de você ganhar? Você acha que você fez o certo, né? Mas a gente sabe que talvez você tenha ganho porque você tem um nível técnico ali bem superior, ou não é tão nivelado, ou o atleta não jogou tão bem, enfim, tem uma série de fatores. Mas se o jogo fosse mais parelho e exigisse mais de você, como exigiram esses dois jogos que eu falei, que eram nível ali bem próximo, já faltou algo, né? Então, você pode jogar bem, claro, comendo não tão certo, mas você pode jogar ainda melhor, né? E para mim isso é fundamental. Eu lembro que agora em alguns eventos, né, tanto nacionais, mas principalmente estaduais, no meu caso foram dois eventos nacionais quando eu ainda treinava, tal, foi um brasileiro e uma Copa Brasil, que por conta de um evento e do outro era que tinha o Enem, todos os jogos da minha categoria, que na época era juvenil, foram feitos num dia só, num Campeonato Brasileiro. E eu já estava na faculdade, eu já não treinava tanto, né? Eu treinava 2, 3 vezes por semana, já tinha lá meio que largado assim. E aí eu fiz 7 jogos, cara, no mesmo dia, 7 jogos, porque eu cheguei na semi. Na semi eu já não estava aguentando mais. Se eu chegasse na final, iam ser 8, eu nem sei como eu ia jogar. E tipo assim, com certeza, principalmente nesses, né, nesses torneios
a maioria do Brasil, você faz muitos jogos durante o dia, né? Se você for avançando, é extremamente importante que os atletas aqui, ou os treinadores que estão assistindo, montem uma estratégia, assim como vai estratégia do jogo e tal, ali o que ele vai comer, como vai comer e quando vai comer, né? Porque para quem imagina rendimento, para quem quer ganhar uma competição, como o professor Marcos falou aqui, vai fazer a diferença, cara. Assim como não siga o meu exemplo, né? Não deixe isso passar, depois ficar pensando, poxa, se eu tivesse comido, se eu tivesse prestado essa atenção. Então, quem, é claro, para os outros níveis também, né? Ah, seja veterano, seja pré-sênior, seja um atleta que vai para competir, mas não é tanto o foco dele, mas também se aplicar tudo aquilo que o professor falou aqui, hoje, também vai ter um rendimento melhor. Então, por que não, né? Eu acho que Eu penso muito que assim, o atleta que vai jogar o Rating Ellen, Rating O, ele fica muito feliz quando ele tá na semi também, sabe? sim. Quando ele tá com a medalha, ele pira, né? Então, assim, algo que eu vejo muito, pelo menos eu sempre me preocupei jogando, era com o jejum que a competição proporciona, que é o quê? Você tá distraído aqui, você jogou 8 horas, daí você tá conversando com os colegas, daí você só vai comer 12, né? Então você fica assim, a manhã toda até o almoço. Sendo que qual seria o ideal? Bota uma bebida ali às 10 da manhã, né? Demora 20 horas para abastecer os estoques de carboidrato, aproximadamente. Então, veja, 20 horas. O dia anterior é muito importante. Eu lembro que no dia anterior eu me preparava muito bem, procurava até aumentar alguns alimentos para entrar com o estoque lá em cima, né? E o que é que a gente tem às vezes? Quando é competição no estado, eu acho que é até melhor. Mas quando é fora, no dia anterior você tá viajando, velho. Você tá no avião, você tá no aeroporto, você tá viajando de noite. E a competição é no outro dia. Então veja aqui a logística para você começar o campeonato com um nível energético baixo, né? Tudo favorece nas viagens. Então eu considero que a gente vai ter aí, né? Tóquio, por exemplo, né? Que vamos ver quando é que vai ser mesmo, mas o que acontece? Você vai ter viagem longa. Né? E o momento, você vai ter um país com uma alimentação completamente diferente, né? Perceba, muito diferente. Então, assim, nessas horas é que o planejamento ele é ainda mais sofisticado, eu diria. Mais sofisticado ao ponto de realmente o nutricionista ter que ver aonde é que vai ser hospedado, o que é que tem ao redor, porque a Olimpíada normalmente ela é bem variado, né? Acho que ele tem vários. Pronto, eu digo variado, mas me surpreende, assim, o restaurante da Olimpíada passada foi o McDonald's, repara. Me surpreende um pouco algumas coisas. Mas eu não sei se eles tinham só os hambúrgueres, acho que podia ter almoço, né, também. Não, o que acontece? Eu até coloquei aqui, quando você falou de viagens, eu não estive no Rio, mas eu estive em Lima agora, que também é uma competição que acontece nos mesmos moldes, né? Com vila e com vários restaurantes, várias cozinhas. Nas viagens tem tanto a questão de você não gostar do alimento. Então, por exemplo, eu já fui para a China e tiveram atletas que foram para a China também. Apesar do hotel que eu estive, era uma comida internacional, ainda assim era uma comida muito diferente. Então, realmente eu não, na época não fui jogar, mas para quem vai jogar precisa ter muita atenção quando vai, principalmente para esses países onde a culinária é bem diferente. E só que, por outro lado, em competições assim, ou não só Jogos Olímpicos e Pan-Americanos, mas em outras competições onde talvez a comida seja muito boa, ah, pode ter tudo que você gosta, como você falou, né? Nos Jogos Paralímpicos do Rio tinha McDonald's, até onde eu sei, à vontade, 24 horas, tal. Então, o atleta também tem que ter um autocontrole, né? Saber que aquilo, é claro, vai ter um momento ali, principalmente depois da competição, onde ele vai poder, né, usufruir da competição que ele tá. Mas, principalmente durante a competição, dele ter aquele autocontrole de não comer. Lá em Lima, tinha cozinha italiana, que era mais massas, né? Então todo dia tinha pizza, pizza de todos os jeitos, enfim, todo dia tinha hambúrguer e as geladeiras com refrigerante à vontade. Então, realmente, pro atleta,
acaba sendo ele tendo que vigilar e cuidar da sua própria alimentação, sabendo que aquilo não vai fazer bem pro rendimento dele, né? E tem um fator importante, assim, que do tênis de mesa especificamente, que, assim, no nível... A gente vê que o tênis de mesa tem tanto estilo diferente que a gente não tem o físico ideal pro tênis de mesa. Você não consegue... Ah, não, o físico de Calderano é diferente do físico de Wang Liqin, né? De Mizutani. Você vê que tem isso, mas a gente sabe um pouco o que é que prejudica. A gente não sabe o ideal, mas a gente sabe o que é que prejudica. Então, por exemplo, você tem atletas que jogam muito bem, eu já vi no Campeonato Brasileiro, e que não me preocupa o peso do atleta por ele, mas sim pelos riscos de saúde que ele pode ter em função daquilo, né? Então, por exemplo, eu diria que se você conseguisse deixar o mais próximo possível de um físico que deixasse ele mais confortável, um físico, por exemplo, tem atleta ofensivo que realmente tem um peso mais alto, mas é porque, sabe, é bom ofensivo. Mas aumenta peso, já fica o esporte um pouco mais desgastante, o braço já é mais pesado, a movimentação já é mais difícil, né? E você vê que no tênis de mesa em si, a gente não tem o padrão perfeito, não consigo realmente dizer qual é o físico do mesa tenista ideal, mas a gente sabe de uma coisa, que por mais que seja all-rounded, né? Se você for um pouco mais leve, é melhor. Se pelo menos dentro do IMC, né? Você tá com o IMC adequado, pronto. Isso daí já resolve muito, né? Dessa questão. A gente sabe que é muito forte, aí vai ser pesado, né? Vai ter tudo isso. Então, quando a gente fala em alto nível, eu acho que 5 quilos é uma diferença muito grande. 5 quilos é muito grande. É cheio, principalmente no paradesporto. Eu acho que é muito grande esse peso, né? Mas, claro, a gente sempre tenta, sabe, Rafa? Não intervir de uma forma muito empática. Por quê? A gente não quer criar uma pressão do corpo perfeito para o atleta, que é particularmente quando eu atendo ginasta, quando eu atendo fisiculturista, que ele já tem muito internalizado e que prejudica até o esporte, porque ele acha que a alimentação é um peso, né? que é complicado, que é difícil, e que uma insatisfação com o corpo muito grande, que gera depressão e tal. E assim, a gente sempre, quando vai trabalhar com a comida está muito associada ao prazer de comer, né? Então, assim, o que a gente tenta, pelo menos tenta internalizar no indivíduo é o seguinte: o prazer de comer vai continuar, né? Vai continuar, e a gente vai tentar melhorar seu desempenho junto a isso, né? Então, assim, perceba que o prazer continua, só que tem que ter equilíbrio. A gente, sem equilíbrio, a gente não realmente não consegue, né? E aí vem toda a questão de confiança, não é uma consulta, não são duas consultas, é um acompanhamento, é ele confiar em mim como nutricionista, é eu confiar nele como cliente. Aí quando ele fala: Marcos, não estou conseguindo seguir porque realmente essa semana do nada eu estou triste. Não, eu entendo você, a tristeza faz parte, na próxima a gente continua, vamos tentar melhorar, entendeu? É esse tipo de acompanhamento que o atleta precisa, porque ele sofre muita pressão também, né? A gente sabe, nossa, eu estava vendo... Por que é que o atleta de meia idade, quando é que ele começa a ficar triste com o esporte? Quando ele vê que o dinheiro que ele está chegando na categoria adulta e ele não consegue realmente fincar na categoria adulta, ele não consegue entrar e ser o atleta ali, né? Eles têm uma idade complicada no esporte, né? No tênis de mesa, você pode ficar, para você ir para o nível internacional, né? Você tem que fazer algumas coisas um pouco antes, né? Então, assim, no atleta, a psicologia do esporte mostra que ele tem medo de perder patrocínio, ele tem medo de perder aquilo. Muitas vezes, não é nem pela medalha de ouro dele mais, é porque ele quer simplesmente continuar com o dinheiro dele, né? Então, perceba que tudo isso, aí vem mais um. Agora, coma bem, né? Eu acho que também não, é muita pressão, às vezes, né? Então, a gente sempre aborda de uma forma muito aos poucos. Oh, isso vai melhorar, aquilo vai melhorar. E seja o que for a carreira dele, mas a gente tem que tentar fazer assim, ó. Oh, você vai estar mais perto do ouro do que antes, né? Se você já ganhava ouro assim, que bom, agora é mais fácil manter. Mas se você não ganhava, talvez isso seja uma diferença, né? Seu atleta está no 3-2, está no 2-2, e ele não tomou ele tomou só um golinho de água. Você está tomando lá seu suplemento, que dá energia, mantém a tensão, mantém a glicose sanguínea, você vai poder mudar a jogada, você vai ter, inclusive, até o raciocínio se mantém mais rápido, né? Para ele estar cansado, respiração ofegante, preocupado. Você vê, depois você vai analisar seu jogo lá, Rafa. Você vai ver. Se você fizer um vídeo, pô, não devia ter feito isso, velho. Por que eu não pensei que ele ia sacar desse jeito? Tava na cara que ele ia sacar nessa hora assim. Não consegue pensar, velho, por causa da fadiga física. Você não pensa.
E tênis de mesa é muito pensar. Eu acho que é o esporte que é mais pensar, um dos maiores de todos. Onde você, a média do rally é 3 segundos. Então perceba, se a média do rally é de 4 segundos, quanto tempo você tem, né, para fazer aquela jogada? Então, se você cansou, diferente do futebol, estava vendo um vídeo do futebol, um professor falando comigo, que Rivaldo, jogador da seleção brasileira antigo, ele fez uma analogia das jogadas de Rivaldo de um jogo com a turma, e ele viu que a cada 10 jogadas, Rivaldo escolhia a melhor opção em 9. De cada 10 no campo, de passe, de abertura, ele escolheu a melhor em 9. Aí você pegar isso no tênis de mesa, não, baseado nesse jogo, o que é que ele deveria ter feito agora, né? Por que é que ele está perdendo? Às vezes você tá lá, tá você, um exemplo, alguns jogos que a gente vê aí, que o atleta tá muito no fundo da mesa, né? E aí não tá chegando nas bolas, fica mais na mesa. Só que às vezes ele não percebe, não analisa, por quê? Cansaço. Cansaço não permite você pensar, né? E aí você prejudica todas as qualidades do tênis de mesa ali, simplesmente. Às vezes um tempo, toma uma água, toma um energético, relaxa, glicose. Nossa, você se sente muito mais aliviado. Aí, se for uma bebida que você goste, melhor ainda, né? Uma água de coco, seja o que for, né? Então, eu coloco assim. Eu hoje em dia, por estar muito perto do esporte, eu consigo enxergar, e ter praticado, acho que é outro determinante, eu consigo ver num jogo um momento onde. Não, agora é nutrição. Tem momento que não é nutrição, entendeu? Tem momento que não é nutrição. Mas quando a gente passa para de competição e treinamento, eu consigo ver, ó, isso aqui foi nutrição. Isso aí eu consigo ver, entendeu? Consigo enxergar um pouco melhor. Não, perfeito, Marcos, perfeito. E eu acho que isso, resumindo tudo que a gente conversou aqui, teria papo para conversar muito mais, por muito mais tempo, mas bate muito, eu acho que resumindo a mensagem que fica, que é o objetivo aqui do programa também, do Ciência TMB, é transmitir o conhecimento, né? É, a gente não quer trazer, eu acho que a função do nutricionista, como você disse, não é trazer um novo fardo, um novo peso para que o atleta ou para quem só pratica tênis de mesa, ah, então quer dizer que agora eu pratico tênis de mesa, eu não vou mais poder comer o que eu quero, então eu também tenho que comer assim. Não, a gente está querendo aqui, o objetivo da apresentação do professor Marcos e desse episódio é realmente trazer à luz, né, conhecimento para vocês, porque eu acredito que apenas na educação desde cedo, né, que os atletas mais jovens começam a aprender e saber que aquilo é importante, não que é uma obrigação, só assim a gente pode mudar a mentalidade. Então, eu acredito que esse episódio aqui vai ajudar muito todos aqueles que quiserem conhecer mais e realmente aplicar, porque na sua apresentação tiveram muitos pontos aplicados. Então, mesmo que quem está assistindo não vá procurar um nutricionista logo de cara, que é o ideal, né? Para que ele possa prescrever uma dieta específica para você, mas você já vai ter base aí no que você pode mudar hoje, no que você pode implementar hoje, e acho que esse era o principal objetivo que a gente conseguiu atender aqui. Então, com isso, a gente fecha o programa de hoje. Eu queria agradecer mais uma vez ao Marcos por ter participado aqui do episódio. Foi um episódio riquíssimo, tanto para mim quanto aprendi muito. E quanto para todo mundo aí que está assistindo, e mais uma vez obrigado, e queria deixar se fizer suas considerações finais aí. Pronto, Rafael, eu que agradeço, né, essa oportunidade de estar aí. Eu acho que falando do nosso esporte, né, eu acho que o pessoal fala muito de futebol, o pessoal fala muito de lutas. Eu acho que o pessoal das lutas mesmo, eles falam, disseminam muito isso, né? As páginas de jiu-jitsu, nossa, nunca vi. As páginas de jiu-jitsu são não sei quantos seguidores. O pessoal fala do esporte. E eu acho que o canal agora é a gente falar do nosso esporte mesmo, né? Falar e pensar, nossa, eu tenho que deixar motivado, porque assim, eu acho que todo esporte traz uma motivação, né? Quando você está num esporte que os profissionais são motivados, né? Que reconhecem a importância dele, você atrai muitas pessoas para lá, né? Então eu posso dizer assim, pô, o cara do alto rendimento, eu acho que ele gosta do tênis de mesa, né? Ele tá ali no trabalho. Mas veja, uma hora ele vai se aposentar, o cara do alto rendimento. A gente também não vai ter caldeirando para sempre ali naquele nível. Então, assim, nossa, eu preciso ter profissionais de saúde que às vezes não sabem jogar tênis de mesa. Ele é do ping-pong, né? Ele sabe o que ele acha legal, mas ele tem condições de dar um treinamento físico, ajudar outras pessoas, né? E poder massificar o tênis de mesa em si.
E aí, algumas coisas que eu via, né, particularmente, é que o esporte, quando ele, para ele poder agir da melhor forma, ele não pode ser um esporte que cause lesão, ele não pode ser um esporte onde as pessoas não se motivam, então não consigam fazer o treino, né? Que o tênis de mesa não é fácil, a gente sabe que demora para você conseguir fazer aquelas coisas de efeito baixo, de drive, demora, né? Então, eu tenho que deixar o tênis de mesa mais leve do que ele já é, né? Não posso ficar, vou, como é que meus atletas, os iniciantes ficam no ginásio a tarde toda, né? Para uma competição de tênis de mesa, é cansativo. Ele falou, mãe, não quero mais ir não, é muito cansativo, tô morto aqui, né? Então, assim, pô, uma alimentação vai ajudar você a não sentir isso, né? É uma socialização com seus colegas ali, naquele momento do campeonato. Então, eu penso que, assim, tênis de mesa, o que eu tenho na minha mente, mesmo assim, ele, alto rendimento sempre pode melhorar. E na base, e nem na base, às vezes eu queria que tênis de mesa fosse que nem a musculação. Quando as pessoas chegassem assim, ó, fazer um exercício, eu vou pro tênis de mesa. E eu tenho um cara que é personal do tênis de mesa, entendeu? É isso que eu penso que o nosso esporte tem que chegar, né? Não é a nível business, né? A gente tem colegas aí que abriram, né? O Narita, falo com ele fala da academia lá dele. Tem o pessoal lá de Brasília também que tem lá a Fitpong, eu acho, né? Tem aqui a STM, o Guido também. Academia de estrutura ótima. Você vai bater assim, nossa, cara que chega lá tem ar-condicionado, mesa, tudo, né? Água, bebidas e tal. Então, assim, o tênis de mesa, ele concorre com essas outras atividades físicas. Essa é a questão. Então, assim, pô, não dá. Você acha que realmente todo mundo gosta de musculação, né? Eu gosto, mas assim, eu sei que meus clientes não gostam às vezes. E eu poder chegar, não, tem um tênis de mesa que você vai trabalhar a perna, você vai agachar, né? Você vai também o tronco, tem a questão do ombro tal. E não, eu só quero saúde. Nossa, você vai gostar muito. E a gente vê, quem entra, vicia, velho. Então, assim, a gente tem uma bala muito grande que acaba, às vezes, sendo subutilizada, né? Claro que a função da confederação é ajudar isso aí, mas nós temos poucos profissionais. Essa é a questão. Poucos profissionais. E a maioria tá na onda? Licenciatura, muitas vezes. É o cara da licenciatura que tá no colégio. Mas aí vieram esses agora, as academias estão surgindo. Nossa, o cara abriu uma academia de tênis de mesa. Primeiro, ele vai ser o único do lugar. Dificilmente você vai ter um concorrente. Então, é um modelo de negócio que tá aí pra gente, entendeu? Abre uma academia de tênis de mesa num lugar que não tem outro, é muito fácil achar. Bota as bolas, raquete, ensina, mostra resultado. Então, ah, é pra perder peso? Pesa antes, pesa depois. Você tá perdendo com tênis de mesa, entendeu? Então, assim. É, eu acho que falta a audácia do modelo de negócio no tênis de mesa, que a musculação já tem. Musculação, o cara faz musculação, não precisa nem da academia mais, cara. Compra os pesos, vai pra praça e faz, entendeu? Então, assim, o tênis de mesa tá precisando desse boom aí de modelo de business para que a gente possa ter aí, sim, muito mais atletas, ó, muito mais público nos campeonatos. Movimentar muito mais dinheiro dentro do nosso esporte, tá? Então, só para fechar. Eu queria agradecer mais uma vez a Rafael, a todo mundo aí que está envolvido no canal Ciência da Confederação Brasileira de Tênis de Mesa. E sempre que necessário, né? Estou à disposição aí, tá, Rafa? Também qualquer dica, às vezes algum atleta, né, também precisando. Hoje a gente tem à distância, a gente consegue conversar muito fácil hoje em dia, né? Qualquer coisa, só falar, estamos aí à disposição pelas nossas portas. Fechou, muito obrigado mais uma vez, Marcos. Obrigado também pela reflexão. Concordo muito com aquilo que você falou, que realmente o tênis de mesa ainda é um campo a ser explorado. Tem algumas pessoas, como você comentou aí, que já estão explorando nessa questão do negócio, de enxergar o tênis de mesa realmente como mais um ambiente onde as pessoas podem procurar uma atividade física, né, além das tradicionais. Eu concordo muito com isso. Tomara que isso se espalhe aí por todo o nosso Brasil. Então, obrigado, pessoal, por terem assistido o programa. Até o próximo Ciência TMB. Um abraço. Abraço.